Fala pessoal, Zet Union chegando para mais um review da minha coleção Masters of the Universe Origins. E a figura que eu irei apresentar para vocês hoje está aqui na mão. É o Strider, que é o cavalo robô criado, né, pelo mentor. Apresentando aqui para vocês, deixa eu ajeitar aqui a embalagem, né, que já tirei da figura, já tirei da embalagem, como vocês podem ver. Aliás, é uma embalagem grande e bonita, né. Aqui tá a parte da frente da embalagem, aproximando aqui, selo Mattel. Aqui a parte de desenho que está logo em cima, o He-Man montado no Strider, Fisto. Logo aqui em cima, uma outra figura, né, que a arte da capa que já revela alguns spoilers de algumas figuras dessa coleção, né, do que vem, do que já tem, do que vai ainda aparecer. Tanto aqui, ó, o esqueleto no rotom, aqui essa ave aqui, agora aqui mostrando na lateral da caixa o nome da figura, um bicho feio aqui, ó, virando aqui agora nesse outro lado da caixa. Aliás, é uma caixa muito bem ilustrada, né, uma embalagem muito bem ilustrada, como vocês podem ver. Agora aqui atrás, como que já é de costume meu mostrar para vocês, né? Sempre o desenho. Aqui está o castelo de Grayskull, He-Man montado no Strider, o cavalo robô criado pelo mentor, como já disse isso, né, várias vezes. Aqui aquela águia Zwart, que também vai ela apareceu numa Wave acompanhada pela Tila. A Wave a qual o personagem pertence, se não me engano, é a Wave 7, né? É a Wave 7 que acompanha essas figuras aqui. Algumas das quais eu já apresentei para vocês também, né? Tranquilo, aqui já o cavalo, o desenho dele. Aqui, como vocês podem ver, já ele faz parte até do desenho dele aqui, faz parte até do castelo de Grayskull, se vocês quiserem colocar o elmo dele. Bom, vamos lá, vou mostrar a figura para vocês aqui. Bem, pessoal, aqui está a figura do Stride. O Stride é um cavalo robótico, né, que serve de corcel para os guerreiros, né, os heróis, né, dos defensores do castelo de Grayskull. Nos quadrinhos, ele carrega o Fisto para patrulha nas fronteiras, porque quando o Fisto foi capturado pelos guerreiros do mal, e foi forçado a lutar no Círculo da Perdição por sua vida. Daí o Strider traz o He-Man para o Círculo da Perdição, salvando Fisto daquele Unisplash, acho que é esse que é o nome do personagem, né? No desenho animado no He-Man, o Mestre dos Universos, o Strider, ele também aparece no episódio A Origem da Feiticeira, na série animada original. Embora inicialmente ele foi construído, né, como já disse, pelo mentor, tal como transportador robótico. Só que, porém, o corcel, né, o cavalo, ele finalmente se torna sensível, ele passa a ser igual o robô, ele passa a ter sentimentos. Aí, portanto,
a feiticeira, ela dá liberdade para ele ficar no deserto ou ficar pela floresta juntamente com o Fisto, que agora o Fisto passa a ser seu grande amigo. Esse é um pequeno resumo da história, né? Dessa figura aqui do personagem Strider. Vamos lá então. É o seguinte, ele acompanha esse elmo. Bom, eu não tive, né, a figura, né, dos anos 80. Aqui indica esse elmo aqui, ele faz parte, ele assim ele é relativo à figura dos anos 80. Ele sai com facilidade. Como vocês podem ver, aqui tá ele, ó, bonitinho. Seu elmo. Agora esse aqui já é uma coisa mais radical, que é o qual eu gostei, né? Que é o atual dele. A boca dele abre e fecha aqui, ó. Deixa eu aproximar aqui para vocês. Creio que deve ter uma mola segurando ele. Portanto, tem que ter um pouco de cuidado com a figura, né? Lógico. Acompanha com a rédea. Aqui acompanha aqueles lasers dele, né? Nas duas laterais aqui, ó. Os lasers. Deixa eu aproximar aqui para vocês. Aqui nessa parte aqui, ó, está, opa, desculpa aí, o adesivo, o comando dele, né, a parte eletrônica dele. Ele tem um canhão de laser atrás dele também. Cara, uma figura cheia de detalhes, muito bonita. Movimento aqui nessa parte de trás da perna dele. Joelho, ok. A figura, ela acompanha esses três itens aqui, que eles formam como se fosse ele estivesse lançando raio, que vocês podem colocar aqui nessa parte de trás, aqui nessa parte da lateral dele, e até mesmo virando prontinho. Aqui está, como se ele estivesse lançando os raios dele. Ele acompanha também essa base, eu mostrei para vocês, que esse encaixe aqui. Deixa eu ver se eu consigo aproximar aqui para vocês aqui. Calma aí agora, para a gente não se atrapalhar muito aqui. Eu vou mostrar aqui na embalagem. Aqui está, ó. Não sei se vocês podem ver. Ele aberto, ele pode ir lá no Castelo de Grayskull. Acho que é até bonito lá, né? Bom, não sei. Ainda vou deixar lá. Aqui está ele. Muito bem detalhado, muito bem de bonito. Aliás, ele vem também com essa pequena suporte, a qual você coloca o suporte nessa posição, encaixa, acho que errei alguma coisa aqui, isso, nessa posição aqui, ó, encaixa, e na parte de baixo dele, ele tem um furo que ajuda no encaixe dele. E fica essa posição aqui, ó. Uma posição como se tivesse de ataque. Deixa eu arrumar a câmera aqui. E afastar um pouco ela para vocês verem. Acho que
O máximo que a câmera pode fazer. Bom, vamos fazer assim, ó. Ali, ó. Pronto. Aí ele pega, ele tem essa posição aqui de ataque. Bom, creio que assim dá para vocês verem agora, né? Eu tirei a câmera aqui do suporte para ficar mais fácil para mostrar para vocês. A figura do Strider, um grande parceiro do He-Man, porém agora é um grande amigo do Fisto, ambos guardião da floresta de Grayskull, de Eternia. Beleza? Bem, por aí eu vou ficando por aí. Obrigado, pessoal. Valeu. Até a próxima e fui.